Só tem um compasso? Está bueno, ¿no? Y así más lento, más mucho más, le da un swing mejor. Volvía al comienzo. ¿Cómo te escuchas, Evito? Sí, ahora tengo que recuperar la voz. Cantar no es problema ahora, silbar. Voy de vuelta. A lua é farol, o vento um assobio, a foto é outdoor. Teu rosto em 3x4 mostra que tudo na madrugada insiste em ficar, já que existe tanto espaço em mim. Juro, na luz do dia todas as coisas vão me perder como te perdi. Você, teremos duas tomas basicamente, não é? Dois. Okay.